vai impedir de Deus me usar e de Deus te usar, não. Aleluia! Porque o Espírito Santo de Deus habita dentro de você. Aleluia! Habita dentro de mim. Aleluia! Oh, glória a Deus! Aleluia! Santo, santo é o Senhor. Aleluia! E na hora que Ele quiser, no momento que Ele quiser, aleluia, Ele vai nos livrar deste negócio. Aleluia! Porque Ele é Deus. E Ele está no comando de tudo. Aleluia! Glória a Deus. 370. Oh, meu Senhor, dá-lhe mais gratidão por tudo que Tu fizeste por mim, por Tua graça no meu coração, que me encheu de ventura sem fim. Mais grato a Ti, mais grato a Ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor. Faz-me mais grato a Ti, mais grato a Ti, de graça